Assim será proclamada a mensagem do terceiro anjo. Quando vier tempo dela ser dada com maior poder, o Senhor operará por meio de humildes instrumentos, dirigindo a mente daqueles que se consagram ao seu serviço. Então a gente vê aqui, Deus chama a atenção, que esses obreiros seriam qualificados pelo quê? De que forma? Através da consagração de suas vidas ao quê? O que faz um obreiro ser consagrado? Ao seu serviço, ao serviço de Deus. Os obreiros serão antes qualificados pela unção do seu espírito do que pelo preparo acadêmico obtido em instituições de ensino. Então, assim, quando o obreiro se decide, se coloca a servir, Deus concede o seu espírito. Amém. Porque é como um profissional, qualquer área. Se ele não vai se dedicar a ser tal profissional, por que ele vai gastar dinheiro num equipamento? Por exemplo, a gente sabe os dentistas, não vou colocar aqui dentista, mas pode ser qualquer outro profissional. Por que ele gastaria tanto dinheiro, tanto tempo se dedicando para comprar uma ferramenta que ele sabe que não vai usar? Assim também Deus. Ele nos concede o seu espírito mediante a nossa consagração diária ao seu serviço, é o que Jesus diz. E esses obreiros, diz assim, ó, os obreiros serão antes qualificados pela unção do seu espírito do que pelo preparo acadêmico obtido em instituições de ensino. Então fica claro para nós que o que consagra um obreiro a Deus é o próprio espírito, não é a capacidade intelectual. E aí que está o grande perigo, porque muitos estão indo atrás da capacidade intelectual Acadêmico. acadêmica. Mas dessa forma o Senhor está querendo trabalhar com cada um de nós. Amém. Porque nós vemos o Senhor citando na sua palavra, citações onde ele diz que o Senhor diz assim que aquilo que para nós, né, seres humanos, parece loucura, né, é o contrário, né? Aquilo que o mundo julga como loucura, para Deus que é loucura, e vice-versa, né? Então a gente vê que exatamente isso está acontecendo também. E a Bíblia diz que Deus opera na nossa fraqueza, né? A nossa fraqueza, exatamente. A nossa fraqueza. É quando nós reconhecemos que nós não temos capacidade, ele pode operar o querer e o realizar. Isso, cara, continuar levando esse material que liberta as pessoas. Né? Tá no capítulo 38, advertência final. Isto será dito naquele dia. Vejam, este é o nosso Deus. Nós temos esperado por ele e ele nos salvará. Este é o Senhor. Nós temos esperado por ele. E nós seremos felizes e regozijaremos na sua salvação. Porque neste monte a mão do Senhor repousará, e Moabe será pisoteado sob ele, exatamente como a palha é pisoteada para a esterqueira. E ele estenderá as suas mãos no meio deles, como aquele que nada estende suas mãos para nadar. E ele amassará o orgulho dele juntamente com os produtos do despojo de suas mãos. E fortificarão do alto forte de teus muros, ele derrubará. Esperará pelo momento adequado e trará o chão, precisamente ao pó. É isso aí, meu irmão. Vamos da batalha, né? Vamos lá. Em nome de Jesus, nosso comandante à frente. Sempre avante, manda general. Sempre avante, guerra contra o mal. Firme e forte, nunca vacilar. Com Jesus havemos de ganhar. Amém. Deus Amém. seja louvado. Isso aí, vamos lá.